cachoeira do Salto Botelho, aqui em Lucelia, Rio Feio. Eu adoro estar junto aqui da natureza, curtindo a flora e a fauna. E é isso, eu tenho que estar pescando, me sinto bem estando junto aqui da natureza. Valeu? Junto com a avó, Dona Mira, estamos aqui curtindo o final do... Aqui tá o Eduardo, minha mãe, conversando com a colega dela. E a gente tá aqui curtindo. Esse é o mutum aqui do Rio Feio. Muito manso, é sinal que não tem predadores.